abstratamente combinada ao delito. Eis a ementa do julgado. Prescrição retroativa, possibilidade do seu reconhecimento antes da apelação da sentença, quando, como no caso, impossível a majoração da pena, pois se está considerando a pena máxima combinada em abstrato ao fato descrito na denúncia. Número 2, situação diversa do reconhecimento da tese, já repelida pelo tribunal, da prescrição antecipada da pena em perspectiva e, quando da condenação, poderá ser maior do que se conjecturava. Número 3, crime continuado de omissão de recolhimento de contribuição previdenciária, declaração da extensão da punibilidade do fato objeto da denúncia pela prescrição da pretensão punitiva, considerada a pena máxima combinada, com a redução decorrente de já ter o acusado hoje, estou lendo na íntegra, mais de 70 anos, tendo em vista que transcorridos mais de 6 anos entre a data em que cessou a continuidade criminosa, setembro de 1995, e o recebimento da denúncia, 5 de agosto de 2004, Código Penal, etc, etc. Senhor Presidente, na concreta situação deste processo, como bem anotado pelo ministro Marco Aurélio, nem mesmo a imposição de uma pena concreta, no máximo permitido pelo tipo penal, 5 anos, manteria a rigidez, a integridade, portanto, da pretensão estatal punitiva. Explico. Tendo em vista que o acusado tem direito à redução do prazo prescricional pela metade, a prescrição de 12 anos, caso aplicada a pena máxima de 5 anos, cai para 6 anos. Há uma redução de 12 para 6 no prazo prescricional. Sendo certo que a denúncia foi recebida em 7 de maio de 2009, data interruptiva da prescrição, e os últimos fatos supostamente deletivos ocorreram em dezembro de 1998, pelo que, entre o termo inicial da contagem do lapso prescricional e a data do recebimento da denúncia, ocorreu a chamada prescrição retroativa, na antiga redação que lhe dava o parágrafo 2º do artigo 110 do CP. Certo, não se desconhece. O repúdio deste Supremo, a chamada pressão em perspectiva, está embasado, dentre outras coisas, na possibilidade de aditamento à denúncia e na descoberta de novos fatos aptos a alterar a capitulação jurídica da conduta ou os vetores da aplicação da pena. Sucede, senhor Presidente, senhor Ministro, que no caso, aqui, no caso, em nenhum momento, o órgão acusatório sinalizou com tais possibilidades. Ao contrário, a própria Procuradoria-Geral da República opinou pelo reconhecimento da extinção da punibilidade, isso pela prescrição da pretensão punitiva. Pelo que, senhor Presidente, eu não tenho alternativa, senão declarar a extinção da punibilidade. Diante desse quadro, eu rejeito os embargos de declaração, mas acolho o pleito defensivo, nesse sentido, da extensão da punibilidade do denunciado, e também baixa dos autos à Justiça Federal de São Paulo para o prosseguimento da ação em relação à segunda denunciada. Então, é o aditamento que faço ao voto já. O vice também está concedendo a versão do ofício. Apenas uma observação, presidente, a todos os títulos vale a pena envelhecer, mesmo porque é a opção terrível. Eu apoio para o Ministério Público, reconheço a procedência da intervenção do ministro Marco Aurélio e estou votando, faço aditamento ao voto e também me manifesto pela extinção da punibilidade do primeiro denunciado. Agora, quanto a segunda denunciada, ele vai baixar os autos da Justiça Penal de São Paulo para o prosseguimento da ação penal. Nos meus primeiros dias, só fui já considerado as cópias de ofício. Falta votar a ministra Rosa Weber, sem votos nesse caso. Agora, acho que não existe mais divergência. Não, porque... Exceto do ministro Ricardo Lewandowski, não conheceu. Só é por isso. Eu entendo que pela, inclusive, que se consumou a prescrição pela pena em abstrato, em função dos 70 anos, caindo para 6 anos, mesmo descontando o período em que a pretensão punitiva ficou suspensa pela decisão da empresa devedora, a UFES, que foi de 2000 a 2003. Está consumada assim para o seu companheiro, presidente. Ministra Carolice. Acompanhará, presidente.
Luiz Joaquim Barbosa? Põe no ar, doutor. Luiz Joaquim? De acordo. Eu também, então, proponho o resultado. Considero o ministro Ricardo Renan manter seu voto ou considero o Ricardo também de ofício? Ministro Ricardo Lewandowski. Como é o relator também? Então, não é unanimidade. É muito interessante esse julgamento, mas eu tenho que ser o primeiro julgamento que nós reconhecemos a prescrição em perspectiva mesmo. Em perspectiva da pena máxima, como nada prima. Exatamente. Eu já havia divertido isso nas intervenções. Em perspectiva. Em perspectiva da pena máxima. Ela se uma pena passível no caso concreto entre o mínimo e o máximo. Aqui não. Aqui nós tomamos o teto. Mesmo assim, mesmo teto. É interessante. Como é que se usa a perspectiva? Então, chama em perspectiva da pena máxima. Isso que é? Na perspectiva da pena máxima, não pode fazer porque não é possível abrir a pena maior do que está. Eu não quero assinar apenas a importância desse julgamento para efeito aí de orientação, inclusive para outros tribunais. Então, o tribunal concedeu habeas corpus de ofício ao embargante Omar Edmar Batista Moreira, determinando a baixa dos autos em relação ao